Bernadette Villars, mais conhecida por Dete ou Bé Villars. Tenho 33 anos, sou natural de Mirandela, nacionalidade portuguesa, residência habitual também aqui na zona de Lisboa e com disponibilidade total neste momento. Tenho formação superior em informática de gestão. Embora seja uma preferência desde sempre, desde que me conheço, a área das artes me diz muito, mas o facto é que nunca tinha acontecido, nunca tinha surgido e nunca estive nem desenvolvi trabalhos nesta área, a não ser mesmo a nível de escola, e de outras situações idênticas. Gosto muito e imenso de dança, aliás, pratiquei aulas de dança e é um dos meus objetivos, será dar continuidade a logo que me fixe em algum local que assim possa, que permita dar essa continuidade. Adoro a área também de consultoria de imagem, portanto, tudo o que é ligado às artes, no fundo. Mas foi necessário esta disponibilidade total para me permitir, talvez, e dar um incentivo a aventurar-me e a iniciar agora, nesta altura, tentar esta área, talvez, para fotografia, representação ou até, talvez, participação em curtas ou longas metragens. Pessoa que se considera ou que tem como fundamento e pilares base todo o conceito e toda uma série de princípios e de valores humanos pelos quais me tento reger cada dia. Sou muito exigente, sou muito perfeccionista comigo mesma. Além daquilo que tudo já foi dito e de adorar a área ligada às artes, adoro essencialmente a área social, direcionada para o outro, sentir-me útil na sociedade. É um pouco isto, é um pouco da Bernadette, da Dete ou da Bé Villars, como preferirem.